Bom dia! Bom dia! 7 horas da manhã, gente. Olha quem já está aqui. Já comeu uma casca de abóbora e cuspiu, né? Poquelinha, vou dar bananinha amassada agora. Né? Ele acorda cedinho. São 7 horas, mas geralmente ele acorda às 6h30. Aí ele mama, só que 6h30 é a hora que eu já levanto pra fazer as coisas, né? Aí ele já mama, dorme, mas ele vê que eu levantei, ele já acorda. Né, meu peto? Fala, bom dia! Curioso? Foi, aqui, ó. Ó, maçãzinha. Que gostoso, Que delícia, bananinha. Gente, hoje é uma segunda-feira. Eu vou ver se eu gravo pra vocês nosso dia de hoje. Vídeo de rotina. Ela dorme, olha o seu quarto, ó. Ó o que ele está fazendo. Aprontando, né, filho? Claro. Aqui cozinhando cabotiá pra ele. Fazer um café e quero pintar o cabelo ainda hoje. Eu ainda tava pintando algumas tintas, né? Aí. É, algumas tintas do Japão foi boa, mas me deixou o cabelo meio ressecado. E tinha aquelas Wellaton, tal, que são, elas são boas, mas. E aí eu achei essa daqui, ó. Essa daqui foi perfeita. Ela é boa, ela cobre meus cabelos brancos. Eu achei maravilhosa. E ela não é tão cara assim. Ela sai 1.000 ienes, mais ou menos, né? Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje é Daiso. Calma, seria a S que eu vou comprar os livros da minha lição de escola, senão eu não vou conseguir fazer, porque acabou todos os meus livros de escola. Menos o de As matemática. folhas do seu caderno, né? É. Aí hoje eu também vou ir na série, que é a S, que eu já te falei aqui que eu vou comprar. E eu também vou fazer bolo. Isso, tentar. Vai ser um longo vídeo, né, hoje? Porque hoje não é domingo. Ontem que foi domingo, que vai estar ali no canal da minha mãe. Foi muito legal. Tava no Momodi também. Mas também vai estar no meu canal, né, mãe? Sim. Porque eu falei que era Momodi. Eu filmei também, então. Então vai lá ver, se inscreve, né? Se inscreve e dá like. Pronto. Eu tenho um irmãozinho de verdade que não para de pegar essas bananas. Ele é um macaco agora, né, mãe? Ele não para de pegar essas bananas. Ele é curioso. O que você tá fazendo, curioso? Dá bom dia pro vídeo, dá? Oi! Dá bom dia pro vídeo, dá? Tá com vergonha. E, gente, a gente também vai comprar morango, né, mãe? Pra Morango feio, enfeitar. você achar, né? É, se achar. A gente vai comprar morango se achar, porque hoje a gente também vai fazer bolo! E hoje não é domingo, hoje é sexta-feira, né, mãe? Segunda-feira, mãe. Ah, segunda-feira. É porque eu tô no Japão, agora eu fico esquecendo os dias também. Não, senhora. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Segunda, terça e quarta, quinta, sexta. Como que é em japonês? Você tá confundindo, eu acho. Em japonês é como? Getsu. Isso. Getsu.
Ciobi, segunda-feira. É porque tem duas C com C. Segunda-feira e sexta-feira. Uhum. Aí eu fico confundindo. Segunda, sexta, assim. Ah, tá. Então, hoje é segunda-feira. Então, tá. Gente, hoje não é domingo, hoje é segunda-feira. Porque, sabe por quê? É porque não... Eu vou te explicar muito bem. É que no sábado tinha, assim, uma apresentação para minhas mães, para mamãe e pro papai. Aí eu fiz do, re, mi, ui, te, mi, ó, essas coisas. Mas se você quiser ver, tá onde, mãe? Eu vou pôr um pedacinho nesse vídeo agora. Agora. Qual vídeo? Esse? Uhum. Gente, então a minha mãe falou... Assiste aí, puxa assim. Assiste aí, ó. Ai. Ai. Gente, já estamos na rua. Decidi que eu vou pintar o cabelo depois. Aquele senhorzinho que tá indo ali. A gente tava vindo, gente, aqui. Calma, gente. Peraí. Gente, minha mãe não acreditou em mim. Eu falei pra ela esperar. Ai, minha mãe. E aí, olha o que que ela ganhou. Se ela não tivesse esperado, aí olha o que que ela não ia ganhar. É que ele passou por nós e ficou falando, ai, que bonitinho, pra Kaori e pro Nenê, né? Ai, que bonitinho, não sei o quê. Aí ele falou alguma coisa pra mim, só que eu, obviamente, não entendi, né? Aí a Kaori falou, não, mãe, espera, espera que ele vai voltar, espera que ele vai voltar. Aí ele foi até a casa ali e pegou isso aqui, ó. Gente, minha mãe não esperou. Eu esperei, porque você falou, né? É, só que na verdade você não ia esperar, porque você não acreditou em mim. Agora eu quando... Eu não entendi. Mãe, vai, tá bom, Kaori. Tá bom, gente. Tcharam, um babador. Olha o que eu ganhei, gente. Um monte de babador. Não é um não, é um monte. Ele falou pra lavar. Não, que dá pra lavar. Ah, que dá pra lavar? Quantos tem aí? Tem um monte, gente. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nossa. Gente, agora a gente já chegou na loja. Ai, qual que eu escolho? Eu quero muito fofinho, muito fofinho. Só que a gente não vai comprar nada disso hoje, porque hoje a gente vai comprar só aquelas coisas que eu falei, tipo de caderninho, essas coisas. Então vamos lá ver o caderninho. Então vamos! Ah, isso, vim buscar o caderninho da Kaori. Olha o que, que eu achei aqui, que coisa mais fofinha. Canetinha fofa, nós temos por aqui, olha que fofura. Ai, adoro coisas de papelaria. Antigamente eu fazia coleção de canetas. Um feijãozinho, vagem, milho. Que fofinha. Uma caveirinha. Olha que bonitinho. O que você tá apontando? Hein, maneco? Ó, peguei esse e esse. Esse é slime, eu adoro slime. O que que a gente pode fazer agora? O que tem, gente? Eu vou mostrar, gente, pra vocês agora o que que tem. Legal. Bem enfeite, ó. Esse daqui. Ah, esse é... Ah, esse daqui é muito legal também, só que não é o que eu gritar. Isso não é tão bom. Então, gente, o que, que pode ser? Eu acho que slime eu vou parar porque é um pouco assim, né?
É roxo. Minha mãe não gosta de slime. Minha mãe vai brigar comigo se eu trazer slime pra casa, né? Então, gente, eu vou desligar um pouco, mas depois na papelaria a gente se encontra, tá bom? Beijo, até daqui a pouco. E acompanha o vídeo aí. Gente, a gente achou aqui, o negócio tá dizendo que é anti... Como que fala? Pra você não tomar choque. Aqui tem estética, sei lá como que é, estática? Eu acho que não pode ser um de enfeite assim, porque tem que levar pra escola, porque vai que eu tomo choque em alguma coisa. Então, mas isso é pulseirinho? O que que é isso, será? Olha, é que bonitinho. Ah, eu vou querer esse. Ai, que porque fofinha. Já vem dois. E esse aqui é pra quê? Ah, pra você espirrar na roupa. Olha que interessante. Será que funciona? Isso funciona? Minha mãe, aquele lá. Ah, é. Uma das coisas ruins é que quando começa a esfriar... Aqui. Desculpa, mãe, eu vou entrar aqui. Tá. É que a gente começa a levar choque em todo quanto é lugar. Outro dia levei choque encostando na Kaori. Ai, caramba, vou levar um. Vê se funciona. Antiestático. Vou escolher um paninho da... Tá bom. Kaori tá inventando artesanato pra fazer, tudo bem, né? Vamos ver o que ela vai aprontar. Ela comprou uns botão e vai escolher um tecido. É tipo um botão, né? É, tipo, decidida é outra coisa, né? Ela é super decidida. Ela já foi lá, já escolheu, já tá em outra coisa e eu ainda tô aqui escolhendo a pulseirinha antiestática. Aquilo ali, e agora a gente vem aqui e pega os elastiquinhos, ó. Que é só a parte de cabelo. Pegar o elastiquinho assim. Volta em casa e olha quem está fazendo Kumon, né, madame? Ela não fez no final de semana e hoje ela tem Kumon e ela está fazendo agora. Enquanto isso, tem um menininho ali que está mexendo na bolsa da mamãe. Ah, mas qual que né, será meu que peito? É? Qual que será que é? Será que é esse? Hein? Kaito, o que você está fazendo aí? Ah, mas será que é esse? Ou será que é esse? Kaori está enrolada no Kumon. Vamos ajudar ela, gente. Gente, vim mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei lá na Daiso. Ei, ei, antes que um menininho faça bagunça, fala, oi, gente, eu tô comendo uma bolachinha. Bom... Uma menininha acaba. Pra ver de... Como que a mamãe vai fazer? Assim, isso daqui foi coisinhas da Kaori. Ela comprou aquilo que eu mostrei, que ela comprou um paninho, é um, negócio, um botãozinho. Ela vai fazer uma coisa que depois ela vai mostrar pra vocês. Aqui também, né? Aí, eu comprei a pulseirinha que é o anti-choque, anti-estática, né? Ah, eu não sabia qual escolher, eu escolhi essa daqui que é de bolinha, mas depois eu fiquei meio assim, enfim, vamos ver se funciona. E a Kaori, que é mais decidida e rápida, pegou uma fofinha de gatinho, olha. É um elastiquinho com um gatinho. Será que isso funciona, gente? Eu não sei, tomara que sim, porque é horrível dar choque. Outro dia encostei na Kaori, a gente se chocou. Compramos um pisca-pisca pra nossa árvore, que tava faltando um pisca-pisca. Que a gente jogou fora daquele... Ah, era esse chocolate aqui. Não sei se vocês assistiram um vídeo que eu falava que tinha um chocolate parecido com o Charge aqui no Brasil. Só que eu falei um nome que não era nada a ver. É esse daqui, ó. É uma delícia esse chocolate. Eu não adoro. Só eu gosto ainda bem. Comprei dois. Na verdade, são três, só que um eu já comi. Peraí, meu peto. Senta aqui. Ui. Isso. Ah, eu comprei uma gradezinha que eu quero ver se eu consigo fazer uma coisa ali no quarto da Kaori pra ela guardar os arquinhos dela, olha. No depois. Meu quarto não, na verdade no nosso quarto. Depois que ficar pronto eu mostro pra vocês se der certo. Isso daqui é mais paninho da Kaori e foi só isso. Ah, não, e eu comprei um pote. Comprei um pote assim, ó. Que eu quero pôr a aveia, que o Anderson come aveia todo dia e eu faço mingau de aveia também pro Kaito e fica nos sacos pra lá e pra cá, vamos ver se eu consigo dar uma organizada. Olha, menina, que potão enorme, tamanho da minha cara. Paguei 200 ienes, mas depois eu fiquei pensando, porque esse 200 ienes tava assim, e aí a mulher ficou olhando, chamou a outra, eu não sei se ela pensou que eu coloquei o preço, será? Sei lá, não sei nem se era esse valor, mas enfim, eu achei muito bom.
Mas ela cobrou 200 ienes, olha. O pacotão desse tamanho, mas eu tava assim lá na prateleira. Só tinha esse, não tinha comprado dois. Bom, e por enquanto foi isso. Ah, não, eu comprei mais isso daqui, que é um porta-bolachinha pro Kaito, ó. Ele é um estojinho assim, ó. Kaito, não. Tcharam, gente, eu acabei com o mão, eu acabei de verdade. Tá, peraí, filha, deixa eu mostrar esse potinho que eu já tô acabando. Esse potinho aqui, ó, é pra você pôr salgadinho, bolachinha. Na verdade, o Kaito não come muita coisa assim, desse jeito, mas... Ô, Kaito, tem umas bolachinhas que é própria pra neném, às vezes eu dou pra ele. E aí eu vou pôr aqui pra não quebrar, porque às vezes eu quebro tudo também. Gente, e eu comprei esse daqui, ó, que parece tipo mais slime. Só que... Ai, Kaito! Só que não gruda, gente. E eu também comprei glitter pra colocar nessa slime. Na verdade é de esmalte, né? Mas... Esse glitter é pra usar nas unhas, mas a madame vai usar no slime. É, porque eu comprei pra colocar na slime. Isso. E depois a gente... E é hoje, mesmo assim, então, sabe esse daqui que minha mãe mostrou? Depois, assim, depois eu vou te mostrar como que faz. E minha mãe também vai me ajudar bem pouquinho mesmo. Isso. Mas não é o negócio da força que ela vai me ajudar, porque eu ela não pode... Eu não sei como que... Ui. Porque ela não pode fazer força, que engraçado. Eu vou colocar agora esse, que é muito fofinho. Então, até daqui a pouco, que eu ainda vou fazer papá. Eu vou fazer carne de panela pra jantar. Tchau. Tchau. Tchau, Preta. Boa aula. A saia tinha já dentro. Já? Tchau, filha. Boa aula. Tchau. Não esquece o Pipe. Vai, vamos bater. Pronto, Kaori foi pro Kumon. Essa hora geralmente Kaito dá uma dormidinha. Se ele dormir, gente, pior que eu já tô com sono. Mas aí se ele dormir, eu já vou tentar preparar a jantar. Né, meu Pedro? Ô, babão, você tá babando tudo. Gente, eu tava aqui dando mamar pra esse senhor Kaito. Ele está com uma mania terrível de morder o peito da mamãe. Vocês acreditam? Morde e puxa ainda. Não pode. O neném de vocês faz assim? Quem tem neném aí que tá amamentando? A mamãe fala, não pode, Kaito. E ele ri. Aí ele fica rindo assim, ó. Né, meu peito? Agora eu não sei se ele tá rindo de felicidade ou se é de sono. É de sono, amor? Tá, o que você vai cantar? Hã? Canta pra mamãe uma música então. Canta. Vai, sua irmã toca e você canta, pode ser? Gente, eu vim terminar o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. E agora, olha só o que Dona Kaori está preparando. A gente vai fazer... Calma, não fala. Eu vou falar no 3. Calma, não. É melhor puxar pra você ver a receita que a gente vai fazer. Aí... Tá bom. Tomara que tenha ficado bom. Ah, tá bom. Não, é de outra pessoa, mãe. Ah, tá. Bom, gente. É isso que vai ser. E aí, se ficar bom, vocês conferem lá no canal da Kaori, porque agora parece que ela voltou a querer gravar, então a gente vai gravar e vai por lá. E depois que acabar esse vídeo do bolo, eu vou fazer o vídeo de Chuquinha. Então, completamente, vai ser 2 vídeos pra vocês não ficarem com falta de mim, né, mãe? Isso, então vocês têm que ir lá no canal da Kaori e se inscrever. Kaori Kids, tá? Tá aqui embaixo, no link aqui embaixo. E aí, como ela voltou a se interessar a gravar, né, querida? É! E é isso aí, gente. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Muita saudade de você...
das pessoas do Brasil, da pessoa do Japão, mas eu tô com muita saudade. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau! E também das pessoas do Canadá, das pessoas que assistem o meu vídeo.